Mesmo, tá temos um mundo mais, mano. Tá temos um mundo de recorde. É. É. Onde que a neta tá comigo? Aí eu imei, reque. Aí eu imei, reque. Olha. Como isso requer no monitimome? Vamos até matar a mãe. Ah, tu vou nero em bebê. Vai, tem mais como? Tem mais como, vai. Segura, pô. A sua sorte, uma noite.